Fala, combatente! Antes de mais nada, feliz ano novo! Esse aqui é o nosso primeiro vídeo de 2020. Que 2020 seja um ano de muito sucesso para você, que você realize tudo aquilo que você almeja. E nesse vídeo eu quero falar exatamente sobre isso. Como você não vai se enganar em 2020. Talvez você tenha se enganado, né, prometido coisa em 2019 que não cumpriu. E eu quero falar para você nesse vídeo super importante como você não deve fazer isso, como você não vai fazer isso agora no ano de 2020. Então vamos lá, talvez em 2019 você tenha prometido para si mesmo que ia fazer algumas coisas. Ah, eu vou chegar no final do ano, eu vou fazer tal coisa, agora eu vou fazer aquela academia, agora eu vou parar de fumar, agora eu vou tirar notas boas no colégio, eu não vou beber mais, eu vou ser educado com a minha família, eu não vou tratar ninguém mal, enfim, diversas promessas que a gente faz aí, né, para nós mesmos no começo do ano, e talvez você não tenha cumprido algumas dessas promessas. Eu quero falar com você sobre isso. Eu não quero que isso aconteça em 2020 com você novamente. Sabe por quê? Porque quanto mais você se acostuma a fazer isso, ou seja, quanto mais você se acostuma a prometer coisas e não cumprir, mais a sua credibilidade com você mesmo e perante outras pessoas diminui. E isso não é bom, tá? Como a gente fala no exército, o seu sotaque, né, o seu nome é a coisa mais valiosa que você tem. E se você promete coisas para você mesmo e não cumpre, cara, como que a sua credibilidade, como que você vai querer que outras pessoas acreditem em você se nem você mesmo cumpre a sua palavra com você, tá? Então a primeira coisa que eu quero que você entenda é o seguinte: faça um planejamento factível, ou seja, um planejamento possível. Não adianta nada você ficar prometendo coisas que você sabe que não vão ser alcançadas. Ah, eu vou perder em 2020 40 quilos. Ah, eu vou... cara, faça planejamentos factíveis. Você já deve se conhecer, tá? Então coloque ali objetivos de curto, médio e longo prazo. A gente tá falando do ano, né? Do ano de 2020. Então coloca ali, ó, objetivos mensais, tá? Esse é o segundo bizu para você. Tenha objetivos mensais, tá? Então no final de janeiro eu quero ter atingido tal coisa, no final de fevereiro eu quero ter atingido tal coisa. Se você ficar se prometendo coisas grandes demais, com um longo prazo, a sua tendência é de procrastinar. Presta muita atenção, tá? Vamos supor que você fale assim, então vamos usar peso que é mais fácil, tá? Ah, eu quero perder 20 quilos em 2020, tá? Isso para sua cabeça é muita coisa, 20 quilos, e o prazo é muito grande. Então, ao invés de você querer perder 20 quilos, tá, em 2020, coloque assim: ah, eu quero perder 2 quilos por mês. Tá? 2 quilos por mês. Você vai chegar no final do ano, você ainda vai ter uma gordurinha ali, tá? Talvez algum mês você não engorde, você não emagreça, talvez você ganhe um peso, enfim. Mas você vai chegar no final do ano tendo perdido mais ou menos 20 quilos, entendeu? Qual que é a ideia? Então coloque objetivos de curto, médio e longo prazo. Então, e a terceira dica que eu quero dar para você é a seguinte: escreva isso em algum lugar, tá? Eu uso a minha agenda. Na minha agenda eu coloco lá os meus objetivos mensais, semestrais, trimestrais, anuais, objetivos de vida, o que eu quero alcançar daqui a 5, 10, 20, 30 anos. Então tá tudo escrito. Escreva isso de uma forma que você fique visualizando isso com grande frequência, tá? Faça isso para que o seu cérebro se acostume a observar aquilo. E outra coisa, pessoal, você tem que acreditar em você. Você tem que acreditar. Agora, como é que você vai acreditar em você se você mesmo não cumpre a sua palavra? Tá? Então, por isso que é importante você colocar objetivos que são possíveis, que são factíveis, tá? Não é nada muito gigantesco. Tenha planejamentos de curto prazo, tá? Então, eu quero passar na SpaceX. Beleza, mas isso ainda é muito longo, isso é muito abstrato. O que você tem que fazer para atingir esse objetivo lá em setembro? O que você tem que fazer? Ah, eu tenho que estudar todo dia, no mínimo ali 4, 5 horas por dia. Opa, então já tenho meu objetivo diário. Tá? E a partir daí você vai fazendo o seu objetivo semanal, seu objetivo mensal. Faça isso, comece pequenininho, não adianta nada você querer colocar um sonho grande demais na sua cabeça, tá? Os grandes sonhos, os grandes castelos, eles são construídos tijolinho por tijolinho, tijolinho por tijolinho. Então, quais que serão os tijolos que você vai colocar hoje, amanhã, depois de amanhã, essa semana, esse mês, para construir o seu castelo que vai estar pronto daqui a 1, 2, 3, 4 anos?
Entendeu? Então esse é o grande bizu que eu tenho para te dar, para que você não mais minta para você mesmo, para que você comece a ter credibilidade consigo mesmo, tá? Para que você consiga observar que o seu planejamento está dando certo, tá? Lógico, nunca é de forma linear, então vão existir percalços na sua vida, mas o fato é que a partir do momento que você se acostuma a cumprir aquilo que você se propõe, você vai ver que as coisas naturalmente vão começar a ficar mais fáceis na sua vida. Beleza? Então é isso, pessoal. Realmente eu espero que 2020 seja um ano de muito sucesso para você, um ano diferente. Continua aqui me seguindo no canal. Você pode me seguir lá no Instagram também, Thiago Henrique, _ Elite Mil. Eu vou estar aqui até quando Deus permitir, trazendo conteúdos e, de repente, te ajudando aí a colocar cada tijolinho aí na construção do seu castelo. Beleza? Fé na missão, até a próxima e um ótimo, excepcional 2020 para você. Tchau, tchau.